Walter! Walter! Cadê você, Walter? Walter! Walter! Walter, vem cá, vem cá! Vem cá! Você aqui em cima é a portaria vazia. O que você tá fazendo aqui? Desce! Quero você lá embaixo. Eu sei, Dalila, eu sei. Eu já vou descer, já. E se aparecer alguém da House of Góticas, você barra, pelo amor de Deus. Qualquer problema, você barra, na verdade. E foco, pelo amor de Deus. Foco. Tá, mas como é que eu sei quem são elas? Se aparecer um povo aqui com cílio de papel, muita corrente, com um cara que tá bebendo vinho no cemitério, você barra. Não deixa subir, tá? Mas como é que eu vou te avisar sem subir? Grita bem alto. Só isso. Grita que eu escuto. Tá bom? Tá Vai bom, lá. Tá Ó. Bom. Ele não vai parar de chorar, não? Dá um desconto. Tá brigado com o namorado. Me economiza, né? Tu tem limite. E... deve ser um problema tão grande assim pra ele não parar de chorar. Sim, porque o grande problema tá lá dentro querendo falar com você. A Leandra tá aí? Boa sorte. A chefia hoje está... Ai, caralho. Que bonitinhas, ensaiando. E aí, bicha? Tá pronta pra mais tarde, caralho? Tô pronta, caralho. Amiga, mas como se fosse encher de gente nessa pocilga aqui. Pocilga é você, sua vaquinha, tá bom? Mu, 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 sua chata! Meninas, o show começa em 1 hora. Não se atrasem e... Verão, isso é um bolo? É um bolo aqui, ó. O morango, o chantilly. Bolo, sim. Você vai sujar meu palco, eu já tô vendo, né? Claro que não, viado. Isso aqui é pro meu lanche. Não vou sujar teu palco, não. Não se preocupa, não. Se você sujar meu palco, eu vou pegar sua peruca e vou limpar. Então, chega aqui, por favor. Fudeu. Bicha, preciso te lembrar que a conta da casa não está batendo. Não adianta você me falar isso agora. Me escuta, criatura. Já faz 1 mês que eu venho falando isso com você. Hoje só com a casa lotada pra eu não começar a ter prejuízo. O que você tá me dizendo? Estou te dizendo que a gente vai ter que encerrar o contrato da casa. A não ser que a gente lote. Suas palavras. Claro, Jefferson, então, claro. Acordo, tá? Ok. Pense pelo lado bom. Você está exuberante nessa luz. Já te disseram isso? Sim, Glaucio. Muitos te disseram isso. Só que nem tinha um tom tosco que você tem. Deveria chamar todos para hoje aqui, então. Boa noite, vovó. Sem abraço, que você está arrancando minha peruca. E que é isso? E, ô, baronesa, como é que você romejou com a House of Góticas?
Por que, que você fez isso? É, por favor, elas nem vão vir aqui hoje. Cara, daqui a pouco você tá arrumando briga com a House of Samba, com as malucas do K-pop. Eu te conheço, Baronesa. Você é assim. Olha, elas não vão vir aqui hoje, tá bom? Eu acho que você tá ficando um pouquinho velha e você tá ficando com os probleminhas na cabeça, um pouco escaldada. Eu tô falando sério, Baronesa. Olha, eu prometo. O Walter me disse que não vai deixar ninguém subir também. Tem que subir, no caso, porque isso aqui tudo vai acabar se não subir. Como é que é? Calma aí. Posso ajudar? É. Eu... Fala, meu filho. Eu tenho uma entrega de um bolo. Tá, pra quem? Pro André. Verão, que porra é essa aqui? Me explica. Obrigado, viu? Bicha, como assim? Isso é outro bolo? É, outro bolo. Você vai sujar meu pau. Olha só, francamente, eu não posso comprar um bolo de presente de aniversário pra minha irmã, que eu já sou falsamente acusada. Vou embora dessa merda. Ué, ela não era filha única? Você de novo? É porque ele... Fala. Ela, eu, o bolo... Tá, tá. Eu... Leva pra mim, por favor. Viu. Pra lá. Me ajuda. Tá. Walter! Que é? Tu viu a Letícia chegando? Tô ouvindo nada. A Letícia! Tu viu ela chegando? Tô ouvindo nada, viu, hein? Mayara? Mayara, tu indo pra onde? Ai, Dalila, eu tô indo pra casa. Tô sentindo que hoje não é pra mim. Tô enjoada. Vai meter essa logo agora, é isso? Ninguém vai sentir minha falta. Dalila? Ah. Não vai dizer nada? Dizer o quê? Ah, sei lá. Algo lindo e inspirador. Bicha, eu sou drag. Eu não sou coach. Mayara! Quê? Porra! Walter, acorda pra vida, acorda pra vida. Cadê Letícia? Ela passou por aqui? Meu filho, Dalila. Ela não passou aqui, não. Ela não apareceu. Me dá o celular, me dá o celular. Vou ligar pra ela. Walter, Walter, fala com ela, fala com ela. Letícia, oi, desculpa te ligar agora. A Dalila quer falar contigo. É urgente. E é urgente. Walter. Me disse que não é uma tragédia. Eu espero que a senhorita tenha um motivo rico e estrangeiro pra não estar aqui até agora. Porra, por que o Walter tá chorando? Fiquei preocupada. Cadê você, bicha? Dalila, a Mônica tá me passando a perna e me segurando aqui no balcão. Me desculpe, eu sei que hoje é importante. Como assim? Só sai pela porta. Preciso de você aqui. Quando ficou tão fofa? Péssima hora pra você brincar. Eu não sei o que eu posso fazer. Eu vou tentar falar com ela de novo, mas eu não posso simplesmente largar meu trabalho. Você sabe disso. Tá bom, guarda meu sinal. O seu o quê? Isso aqui tá interditado, tá? Ué, bicha? Tu não foi embora ainda? Eu esqueci meu celular. Mas agora eu vou. Não tenta me impedir. Mayara! Que é? Tu deixou teu cartão de crédito aqui! Por
Meu bem, vem cá. Diz uma coisa, você já fez teatro? Eu? É, você. 3 anos inteiros de lona cultural em Anchieta. Vem comigo, vem. Vem pra ti. Pra resolver, não é? É isso. Ah, Letícia, eu tô tão feliz que você pôde ficar e escolheu trabalhar hoje. Mas, Mônica... Eu sei que não era o seu plano de sábado à noite, mas todo mundo tem que se sacrificar um pouquinho, não é mesmo? E eu não sei o que seria de mim sem você, olha. Mas, Mônica, você sabe que eu tinha um evento hoje à noite, muito importante. Escuta, querida, minha flor, tá? Eu tô um pouco cansada, Mônica, desse seu tom. Escuta, todo dia bate um monte de gente aqui nessa porta querendo seu lugar. Mônica. Mas eu seguro você, por quê? Tadinha da Letícia, você sabe que eu sou uma pessoa caridosa. Eu sou uma pessoa de bom coração e eu tento entender o seu lado. Mas você precisa entender o meu também, não é, meu amor? Mônica. Olha... Quando eu voltar, a gente vai ter que conversar sobre essa sua atitude. Porque eu quero o quê? Eu quero te favorecer. Eu quero que a gente possa conversar sobre te dar uma hora extra, sabe? Mas aí você precisa melhorar a sua postura, entende? Conversar? Sim, porque a economia não tá boa. O PT quebrou o país. É... Boa noite. Estou procurando a dona desse estabelecimento, a dona... Mônica. Como posso proceder? Boa noite. Mônica, enchanté. É... A senhora... Senhorita. Senhorita, nós não temos muito tempo. Sou do Departamento Público de Moradia. Tão novinho. É, pra garantir a aposentadoria... Ia. Ai. Senhora, ignore a minha idade. Eu preciso que... Foque em mim. Este prédio foi vítima de uma fiscalização irregular. Fiscalização irregular? É que o que acontece... Eu acho que não deve ser culpa da senhora, uma moça tão... simpática. Mas os donos dos prédios aqui ao redor, eles pagam uma certa quantia para que a fiscalização deles passe limpo. E então, casos como o da senhora... acabam sendo injustos, mas um novo estudo foi apontado e, dadas as circunstâncias atuais desse prédio, vocês estão encaixadas no caso 25A. Senhora! Senhorita! Não entre em pânico, mas nós precisamos evacuar o prédio, porque foi apontado que temos vazamento de água que está minando para as paredes e também para a caixa d'água, o que gera um certo problema, se a senhora me entende, e vai causar um grande dano à estrutura e um incêndio. A equipe técnica ainda vai demorar um bocado, mas em breve todos poderão voltar lá para dentro. Ai, Letícia, e agora o que faremos? Eu até ficaria aqui com você pra resolver esse problema, mas eu tenho esse jantar e eu já tô muito atrasada. Mas Mônica... Como é que a gente vai resolver isso? Eu já sei. Você consegue cuidar delas? Consegue, você sabe que consegue. Eu fiquei pensando assim, você pode levar elas num restaurante, você pode levar elas, sei lá, num bar, né? Aí você aproveita e dá uma curtidinha. Ah! Mas Mônica... Tá resolvido, é isso! Ah! Eu sou muito rápida. Então é isso, olha. Deixa eu ficar aqui. Então, olha, qualquer coisa você fala com ela, tá? Sim, senhora.
Tô indo. Vem cá, eu te conheço de algum lugar? Ah. Mandaram te entregar isso. Você tem ótimos amigos. E carrega seu celular. Cadê a escova? Não é pedir demais, não? Não. Reclama com ela. Só queria pagar muito do meu bolinho. Nessa você se superou, viu? Você sabe que eu tento. Mas só tem um problema nesse seu plano. Tive uma ideia. Dalila, será que você podia falar sobre o detalhe do pagamento? Chegando lá, a gente acerta. Nossa, você ficava melhor de barba. É que cresce rápido. Ale, Lindsay. Amiga, avec moi. Eles falam inglês. Come on, come on, RuPaul, Beyoncé, dance. Ai, porra. O que tá acontecendo, Valtinho? O que tá acontecendo? Ah, eu não sei, Dalila, eu não sei. Tava indo tudo tão bem, Dalila. Ele pediu um tempo, Dalila, um tempo. Aí eu falei, será que é muito tarde pra dizer eu te amo? Ei, volta aqui, eu tô falando com você! Dalila! Por que, Dalila? Por que comigo? Isso aí, gata, é pra você aprender, ó, a nunca mais mexer com as góticas. Deu fim, otária! Ah, gatinha, na minha festa não. Ah, gatinha, na sua festa sim. Dalila, pega aí! Querida, dá licença. Deixa a profissional chegar. Ah, me poupe. Ai, que atento, então fica! Agora você vai aprender como é que se toca. A pergunta é, como foi que você das correntes? Porque essa piranha era uma de nós. Ainda roubou nossa performance. Eu que fiz aquela performance, vagabunda. O que você tá fazendo aqui? Vai trabalhar. E essa foi a nossa apresentação especial dessa noite. Nossas convidadas sublimes, House of Góticas. Vocês gostaram? Cola com a gente, traz sua galera, que deixa você dar uma porrada na baronesa.
por nossa conta. Porque ela merece. Então a gente tá dentro, caralho! Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento, vai. Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento, vai. Eu, tão bonitinha, zela por mim, vivendo em paz a minha solidão. Nem de romance eu estava afim, você chegou e me deixou no chão. Crying in the darkness, and though I act like I cannot hear, the situation is very clear. A girl who's trying to tell her guy the time has come that they say goodbye. Walter, sobe lá um pouco, vai ver o show. Eu já vi. Aproveita um pouco. Deixa. Eu já vacilei hoje o dia inteiro, Danilo. Deixa, me deixa aqui. Mas você vai deixar ele sozinho? Olha, eu sei que isso tá um pouco estranho, mas Dalila me ligou e... Eu te amo! Se me ama mesmo, me prova na pista de dança. Vamos. Bora. Dalila, a tropa toda tá vindo aí. Vai ser um sucesso. Obrigado por tudo, meu amor. Isso lá foi jeito de tratar um bolo de creme, abacaxi e coco? Letícia, vem cá. Por que a gente faz isso mesmo? Você sempre faz essa pergunta. E você sabe que eu tenho memória péssima. É porque alguém tem que fazer. É pra elas. Frase mais bosta de terminar um filme. Pelo menos tá gostando desse bolo, né? Uhum. Mas então, o que a gente vai fazer semana que vem?